a Karen? Sim, é ela mesma. Oi, sinto muito por ligar tão tarde. É que conheço sua filha. Está tudo bem com a Ana? Ah, não! Sua outra filha. Eu faço faculdade com a Sara. Ah, ok. Nossa, de onde você está falando? Chicago. Chicago? Pela sua reação, parece que a Sara sempre foi meio solitária. É. Acho que dá para colocar esse jeito, mas é ótimo saber que ela fez amigos por aí. Posso perguntar do que se trata? Na verdade, estou ligando para saber se você teve contato com ela recentemente. Não, ela meio que cortou todo tipo de contato um tempo atrás. Eu sempre disse para ela que se ela quisesse falar comigo, era só me ligar. Eu nunca troquei o número do meu telefone no caso dela querer. Acredito que ela tenha trocado dela já. Sinto muito, isso parece bem com ela. Bom, odeio ser portadora de má notícia, mas a Sara desapareceu. Que? O que você está falando? Desapareceu? Há quanto tempo? Bom, tem quase 3 dias. 3 dias? Nossa, alguém tem procurado por ela? Bom, aí é que tá. Não acho que tem alguém. Digo, você sabe que ela é retraída e mantém as coisas só pra ela. Então, ela não tem amigos realmente próximos e ela meio que sempre foi propensa a sumiços. Quer dizer, é como se ninguém realmente tivesse notado que ela desapareceu. Eu contactei a polícia e eles não fizeram coisa nenhuma para procurá-la. Mas ela sempre foi assim. Mas ela sempre foi antissocial. Isso não significa que eles não devem procurar por ela. Olha, você pode me dizer o nome do seu campus? Eu pego o primeiro voo que eu conseguir agora à noite. Chego aí pela manhã. Claro, é o Westgate Campus. Eu só te liguei para informar, mas honestamente é ótimo ouvir que outra pessoa realmente leva isso a sério. Claro, muito obrigada por ter ligado. Eu realmente agradeço muito. Não, sério. Eu quem deveria agradecer. Eu já fiz isso algumas vezes, mas não é tão divertido se ninguém liga. Que? Do que você... O que você quer dizer? Alô? Alô? Alô?